Fala, rapaziada! Bom, para quem não me conhece, o meu nome é Wallace Rodrigues e é como eu sempre inicio os meus vídeos aí. A gente criou esse canal recentemente para estar mostrando os trabalhos que a gente faz aqui na nossa oficina, o processo bem detalhado. E não só mostrando os trabalhos, mas também dividindo com vocês aí pensamentos que sem dúvida nenhuma fazem com que cada profissional consiga elevar o nível de trabalho entregue para o seu cliente aí. Eu tenho a minha oficina aqui em Atibaia, já são quase 3 anos aí, que eu tenho a minha oficina montada. Trabalham duas pessoas aqui somente na oficina, eu e meu irmão. Eu faço toda a parte da remoção dos amassados e meu irmão, ele cuida da desmontagem. Mais pra frente eu vou fazer um vídeo apresentando ele pra vocês aí, pra vocês entenderem como o trabalho de nós dois chega nesses resultados que eu venho mostrando pra vocês. O intuito desse vídeo é contar uma história, uma passagem que mudou totalmente o jeito que eu apresento os meus trabalhos para os meus clientes aqui da nossa oficina. É meio difícil falar nisso agora, mas vai chegar uma hora que quando você que está vendo o vídeo aprender mesmo a técnica de martelinho de ouro, você vai começar a perceber, ou talvez já está percebendo isso, que tirar o amassado seja o processo mais fácil que você consegue fazer aí na sua oficina. Eu, quando cheguei em Atibaia, provavelmente é o que todo mundo quer, o que todo mundo espera quando monta uma oficina, é que essa oficina seja a primeira, né? Seja a mais conhecida na cidade. Seja a primeira opção aonde os clientes vão acabar levando o carro. Quando o cliente bate o carro, que ele já passando o caminhão aqui. Quando o cliente tem um amassado ou até um amigo, que ele te indique, né? Essa talvez seja pelo menos foi a minha primeira sensação que eu queria experimentar quando eu tivesse montado a minha oficina. Sem dúvida nenhuma é boa, mas eu aprendi ao longo desses 3 anos aí, tocando a oficina, que nem sempre ser só a primeira opção é a melhor maneira de fazer com que a sua oficina cresça. Hoje eu descubro que, além de ser a primeira opção aqui na minha cidade, eu também sou a última. Aí você pode se perguntar, mas como assim a última? A última opção. Você tem que estar preparado para ser a última solução para resolver qualquer tipo de amassado que aconteça aí na sua cidade ou até próxima mesmo. Eu recebo muitos carros aqui de cidades próximas aqui de Atibaia. Quando eu comecei a perceber que sendo a última opção, porque o pessoal batia o carro, levava, fazia uns orçamentos nas oficinas aqui da nossa região. E muitos martelinhos falavam que era impossível, que não dá para fazer o amassado, ou que se fizesse não ficaria bom, ou que não tem como. E aí eu quando percebi que comecei a me tornar a última opção, os clientes já chegam, pelo menos aqui, me dizendo isso. Eles já chegam falando, ó. Pô, mas eu acabei de sair de outra oficina, ou eu levei em outra oficina e o cara disse que não vai ficar bom, ou se fizer o trabalho, ele não vai ficar com uma qualidade boa. E aí o que acontecia? A gente trazia esse cliente pra gente, explicava para ele a diferença do nosso trabalho para o trabalho dos outros martelinhos aqui da nossa cidade. E meio que tranquilizava, você não vai conseguir. A gente tentava tranquilizar o cliente e explicar para ele, né, como eu disse, a diferença do nosso trabalho.
Durante muito tempo eu acabei usando até uma garantia meio que maluca, que eu acreditava, eu ainda acredito tanto na qualidade do meu serviço, que eu acabava falando, e ainda me pegam às vezes falando, hoje talvez nem não fale tanto isso para os clientes, porque eles já chegam aqui sabendo do nosso potencial. Mas para esses no começo eu falava, cara, ó, vamos fazer o seguinte, se na hora que você chegar aqui e você olhar o carro ou olhar a peça que foi trabalhada e você não gostar, você pega o carro e pode ir embora, você não vai ter necessidade de me pagar, sabe? Se você gostar do trabalho, você paga o que a gente combinou, se você não gostar, você pega o carro e pode ir embora, sem pagar. Talvez isso naquele momento fazia com que os clientes criassem ali uma coragem, né? Se esse doido aí tá falando, se eu chegar aqui eu não pago e saio com o carro, pronto. Era meio que um jeito e um voto de... Era meio que um jeito e um voto de confiança que eu arrumava naquele tipo de situação. Então é isso, galera. Procure ser a primeira opção. Mas talvez a opção mais importante seja você ser a última. Se tornar o último solucionador de problemas da sua cidade. Porque quando você conseguir resolver os problemas que outras pessoas não conseguem resolver, outros profissionais da nossa área não conseguem resolver, o up que você dá na sua oficina, eu acho que você consegue ampliar o número de clientes que chegam até você, sabe? É isso aí. Eu queria deixar esse conhecimento. Eu acho que não é só de vídeos explicativos, passo a passo, de como se faz o trabalho, que a gente consegue se tornar um profissional melhor. Acho que são essas ideias que talvez façam com que você pense diferente e acabe, né, trabalhando de uma maneira diferente. É isso aí, você vem curtindo nossos vídeos, deixa um curtir, se tiver algum comentário, pode deixar aí embaixo que eu sempre procuro responder. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho aí, que toda semana, além de pensamentos como esses, a gente vai colocar as videoaulas aí que já tem bastante no nosso canal. Valeu, galera!